O Pensador de Rodin, Gabriela Mistral. Apoiando na mão rugosa o queixo fino, o pensador reflete que é carne sem defesa. Carne da cova, nua em face do destino, carne que odeia a morte tremeu de beleza. E tremeu de amor toda a primavera ardente. E hoje, no outono, afoga-se em verdade e tristeza. O havemos de morrer passa-lhe pela mente, quando no bronze cai a noturna escureza. E na angústia seus músculos se fendem sofredores, sua carne sulcada enche-se de terrores, fende-se como a folha de outono ao senhor forte. Que o reclama nos bronzes não há árvore estorcida, pelo sol na planície nem leão de anca ferida, crispados como este homem que medita na morte.